aqui? Aquela escada que o moço sobe pra... Olha lá, Helena, dá um sorrisinho. Mãe, agora só existe um voo. Meu Deus do céu. Nossa, pai. Segurança para este avião, observem a... Que é isso? Que é isso? É o cachorro? Revelando seu cinto de segurança. Ó, é DJ. Aeronave é um colete salva-vidas está localizado embaixo do seu assento. Tá ensinando, é o colete. Caso esteja utilizando máscaras de proteção e eletrônicos devem estar na função modo avião. Obrigado. Depois ele volta a sentar nesse lugar. Oi, gente! Ai. Que nervoso, né? Agora E é... o dela, Giovana? Não, não pode. Fecha não, Helena. Fecha não, gente. Cruz credo, já saiu da pista, já foi pra outra pista. Cara da Helena. Ó, agora vai. Tá olhando pra mim. É das vezes aqui que a Giovana tá arrumando. Olha pra lá. Olha. Agora é... Ai, misericórdia. Olha lá fora, Giovana, lá fora. A gente vai sair do chão. Olha lá fora aqui, ó. Olha lá. Ai, Ai, cruz credo. diminui. E aí a gente chega lá nunca. Nossa, diminui o Na hora que dá um motor. frio na barriga que foi. Já ó. o meu já tá. Ô cachorro! Cachorro! Ai, credo. Chegamos. É ela mesma. Tava com as marquinhas de arranhão. Pega? Pega, tio.